Estamos de volta com o nosso programa da comunidade. Chegou a hora da depressão. Mentira, não é da depressão, é da alegria. Depressão é nossa, de ver mulher bonita aqui, né? A gente olha assim e fala, como é que pode, meu Deus do céu? Daqui a pouco vocês vão entender o que eu tô falando, tá? Mas por enquanto, fiquem ligados, se liguem com a gente, porque tá no ar o nosso quadro Agora Tô Chique. E hoje o nosso quadro está especial! Especial Dia das Mulheres, né, Márcia? O seu dia dessa mulher maravilhosa que eu tô... Amei esse sapato. Gostou? Claro. Sapatinho de luxo. Olha, tinha que ser, né, amor? Arrasando. Mostra aqui, gente. Pelo amor de Deus. É camuça? Não, ele é brilhosinho, um vinil, né? Assim. É, ó, olha aí, arrasou. Todo brilhoso, assim, pra dar um glam. Você é uma mulher eleganterna, né? É porque, olha, eu sempre quem olha assim, ele vê assim, eu tô toda neutrazinha, né? Essa cor assim, meio apagadinha, calça preta, aí eu neutra tenho que botar embaixo, um dando destaque. Brilho. Certo. Tem que botar um brilho, né? Que é pra poder dar aquele negócio, porque eu penso em casa, Jean vai hoje ao programa. Se eu for assim, ela não muito me pede apagada, mais nota, né? Né? Aí ele vai reclamar comigo. Aí eu tenho que vir com um brilho, com um glam, pra poder ele ficar felizinho. Tá tudo Mas bem? Mas é bom deixar lembrar o telespectador que ela já, nos bastidores, ela já me pede nada de me dar nota ao vivo. Então eu tenho que seguir as regras, né? Não, é. É porque. Deixa ela sair justa. Eu fiquei com uma média muito baixa das outras vezes, entendeu? Aí não deu certo. Agora, a gente jogou uma super promoção, certo, né, que você gravou um vídeo nas redes viralizou sociais. Viralizou a internet toda. Que viralizou, pedindo histórias bonitas, histórias comoventes, histórias de superação das mulheres, porque essas mulheres, a que tivesse a história mais bonita e mais comovente, ganharia uma super transformação. Uma super transformação, e nós escolhemos, hoje ela tá aqui lindíssima. Eu ainda não vi o antes, tô só vendo agora o depois, entendeu? É. E agora a gente vai conferir o VT com essa imagem dela incrível, linda, maravilhosa. E olha, quando ela chegou aqui nos nossos estúdios, a Gisele, que ela já tá aqui toda linda, toda gata, a Gisele chegou e sentou aqui no banquinho do programa do Henrique, que vai ao ar depois aqui do nosso agora, depois do programa. Eu falei, gente, deve ser uma cantora do Henrique. Ela tá vindo se apresentar no Henrique. Viu que tá aparecendo, né? Tá. Ela tá tão estilosa que ela tá parecendo artista. Então, daqui a pouco a gente vai ver a Gisele no depois, mas o Bruno acompanhou a história dela, né, Jean? O Bruno arrasa, né, como sempre. A gente sabe que a gente vai rir também um pouquinho. E a gente vai acompanhar agora aqui na tela. Bruninho, conta pra gente a história. É isso mesmo, Márcia e Jean, nós estamos aqui na Rua Santiago, no bairro da Raiz, na zona sul de Manaus, onde a Gisele Coelho mandou aí, né, a sua história de vida pra gente. E chamou bastante atenção mesmo, porque a Gisele, minha gente, ela tem 30 anos de idade, teve o primeiro filho dela com 13 anos em 2001, e até agora aí ela passou por vários problemas. Ela teve um período da vida dela em que ela se envolveu com drogas, ela foi usuária de drogas e durante esse período, um bom período da vida dela, ela teve esse problema. Conheceu uma outra pessoa, um outro homem, que juntos eles também faziam uso de entorpecentes. Mas, de um tempo pra cá, eles se libertaram. Gisele, como é que foi? Você tava assistindo o programa e mandou a tua história pra gente, foi isso? Foi, eu tava assistindo o programa, aí eu vi, né, porque já tinha visto essa história, né, sempre eu acompanho. Aí eu fiquei, falei, poxa, tomara que ele me escolha, resolvi contar minha história, né, porque lá eu vi que tem que ter uma motivação, história de pessoas que deram uma volta por cima, né, e a minha história foi uma dessas, né. Como é que tu conseguiu dar essa volta por cima junto com teu esposo? É, foi junto com meu esposo, né, eu conheci as drogas muito cedo, né, pra mim eu ia parar uma hora, né, e sempre eu vou parar e não conseguia, depois comecei a ver que não conseguia mais ter controle. E nisso chegou ao ponto que eu fiquei tão viciada que eu fui morar para as ruas. Chegou a morar nas ruas? Fui morar na rua, na casa das pessoas, na casa dos viciados, né? Morava um tempo num canto, no outro canto. Depois cheguei ao quase... É o fundo do poço, né? Praticamente. Eu fui morar debaixo de uma ponte, né? Lá na Silves. Dia 22/12/2013, eu conheci o meu esposo, né? Preencheu um vazio que eu tinha na minha vida muito grande. Ela representa a minha vida, cara. Abaixo de Deus, entendeu? Ela é o meu tudo, meu irmão. Minha esposa, eu amo muito ela, entendeu? E foi quando a gente ficou junto e eu falei, ele falou assim pra mim, bora lutar, bora. Eu falei, bora. E nós se juntamos, né? Ele falou, então temos que ser forte, né? E ficamos unidos pra que
quando as pessoas viessem trazer, né, a droga, porque era um ponto de usuário de drogas, né, e a gente recusasse, e nós recusássemos nós mesmos, né, quando viesse à vontade. Como é que é teu dia a dia aqui? Tu acorda, cuida das filhas? Acordo já pra cuidar das meninas, né? Tem que cuidar de lavar louça, arrumar casa, deixar tudo arrumado, né? Lavar, passar, cuidar. Só que legal, né? Mas eu tenho uma notícia pra você, Gisele. Uma boa notícia, viu? Eu te convido, né, a participar do nosso quadro Agora Tô Chique. Aí você vai ganhar roupa nova, vai passar por um dia de princesa no Espaço Amanda, vai ficar toda bonitona e ainda vai lá pro nosso palco do programa da comunidade conhecer toda a nossa equipe. Ai, conheci a Márcia, que eu também gosto muito dela, do Emerson também. É, né? Muito alegre. Então tá certo. Vamos então levar a nossa, hoje a nossa mulher princesa do quadro Agora Tô Chique, a Gisele. Ela vai passar por transformação. Simbora! Não conta nada agora! Não tem como não se emocionar, né, Márcia? Não tem linda, como. Linda, linda história, não tem viu? Como, porque, olha, eu já digo pra Gisele, Gisele, você tem o meu respeito. Porque não é fácil você se livrar de um vício só por hoje, né? Porque tudo é só por hoje, né? Isso é um dia de cada vez. E a gente sabe que tem muita gente por aí que tá, que já chegou no fundo do poço, tem filhos... E não consegue por amor a ninguém, não tem mãe, não tem pai, não tem filhos que faça com que eles saiam desse vício. Então você já tem meu respeito total e completo. Precisa quero chamar... ter, né, Márcia, a força de vontade tem. Própria. Porque o vício está na cabeça, é a cabeça que manda você usar, né? Depois existe a dependência física, sim, mas antes de mais nada é a cabeça que manda usar. Vem pra cá, Maria Azedo, vem pra estilo cá. Estilo de Maria. Vem pra cá o estilo de Maria com a Maria Azedo, vem pra cá Espaço Amanda. Dá só um close nessa calça maravilhosa, Márcia. Essa mulher é chocante. Fica aí. Vamos embora, vamos esconder. Quando ela vê, ela vem sempre assim, arrasando, bafônica. Meu amor. Feliz Dia das Mulheres pra você, pra todas nós. Vocês merecem, claro, né? Tá enxergando, tá, né? Vem pra cá, Edivan. Olha que calça linda, lá do estilo, é? Tudo é estilo de Maria, hoje tá bem despojado, né? Mas isso aqui tu botou por baixo ou a calça não, já veio assim? Já vi na calça. Que show! Vem, Edivan, vem cá, Edivan. Tudo bom, Edivan? Obrigada, Edivan, obrigada. Hoje tá uma turma rapidinho. Olha aí, estilo de Maria, você que tá aí do outro lado acompanhando o programa. Muitas novidades, como é que estão as novidades lá na estilo? Nova coleção. Ela que vive viajando pra trazer coisa nova. E ela mesma gente. Escolhe, viu, gente? Lembrando, ela mesma escolhe todo o produto da loja. Gente, essa semana em especial, a gente tá com as duas unidades em super promoção. 30% de desconto em qualquer peça. Independente de ser dinheiro, cartão... Tem acessórios, né? Acessórios, tudo. Tudo tá com 30% de desconto em homenagem à Semana das Mulheres, né? A cliente já sai de lá com a bolsa, com o brinco, com a roupa completa. Com tudo, pronto. Aí, ó, aí sai de lá com o super look, corre lá pro Espaço Amanda e vai, sim, se ajeitar com o Edivan, né, Edivan? Verdade. Vem pra cá pra poder aparecer ali. me diz aqui, hoje tá com promoção lá no Espaço Amanda, né? A gente Amanda, tá com, né, um mega evento hoje, que é o Dia das Mulheres, uhum, especialmente a vocês, né? Que é o Power Mix, que é o longo lançamento da L'Oréal. Então vai ser o dia todo até as 10 da noite. É um tratamento de hidratação? É um tratamento, isso. Porque aí a mulherada que quiser conferir, né, pode ir lá no Espaço Amanda do Amazonas Shopping. O Messias que me ajeita lá, né, eu chego lá assim meio destruída, e o Messias me ajeita, ele me mandou hoje cedo uma mensagem, um encartezinho, explicando, são duas hidratações, né? Então, tem lá um pacote de um, eu vi lá que tem dois preços, né? Mas hoje, como é especial as mulheres, a gente tá com esse evento. Vai ser o dia todo de festa. Hoje a mulherada que quiser ficar mais bonita, ela vai poder ir lá no Espaço Amanda conferir lá, na verdade, né? E aí ela escolhe que de repente for cabível, do Amazonas Shopping, escolhe que for cabível ao cabelo dela. É só no Amazonas Shopping mesmo que vocês têm que ir, tá, minha gente? Só no Amazonas Shopping, tá, gente? Tem que ir mais em nenhum outro lugar. Amazonas Shopping, Espaço Amanda lá do Amazonas Shopping. Fique ligado, isso mesmo, por favor, tá? Deixa eu falar com o Edivan aqui. Edivan, o que você fez na Gisele? Na Gisele, é um prazer ter acompanhado essa trajetória dela, né? Então a gente fez um botox capilar, uhum, no cabelo dela.
E pra finalizar, a gente fez um corte, que é onde ela mais se enxerga. O que é o Botox capilar? Pra que serve o Botox capilar? Botox capilar é pra quem quer manter um alinhamento de fios. Uhum. Pra quem tem muito volume, pra quem tem muito frizz. Então ele é indicado pra esse tipo pra de cabelo. Pra baixar aquele frizz. É o volume, né? Diminui o volume do cabelo. Exatamente. Fica parecendo que você tá com o cabelo o tempo todo escovado. Isso. Você só lava e deixa secar. Não precisou trocar a cor do cabelo dela, não, né? Não, a gente fez só um banho de brilho. É pra dar... Pra realçar... potencializar isso. Os efeitos do Botox. Então... Maria, como é que você escolheu a roupa pra Gisele? Foi difícil. Na verdade, assim, a gente deixa a pessoa bem à vontade, né? Porque a pessoa tem que se sentir bem com o que ela vai usar. E quando eu cheguei aqui, na verdade, eu não sabia o que ela tinha escolhido. Quando eu cheguei aqui, pasmem que eu... Era um look que eu gostava, que eu queria pra mim. Aí quando eu vi, eu disse, ela ficou com... Já estilo de Maria, olha. Ela ficou com o meu look! Agora já era, agora tá com a Gisele. É, mas assim, a gente... É como eu sempre falo, né? Lá a gente veste de A a Z. Né? Um dia você tá social, outro dia você tá despojado. Então tem pra todos os gostos. É isso que é importante, né, Márcia? A gente dizer que nós, na verdade, temos parceiros de qualidade. Parceiros que nos oferecem do melhor produto, como o Espaço Amanda, que nos dá sempre essa qualidade de transformação. O estilo de Maria, que oferece os melhores looks. Então, aqui nós estamos com os melhores, na verdade. Qual é o endereço, o telefone da estilo de Maria? Gente, o estilo de Maria está em dois endereços. Uma é na Darcy Vargas, ali na rua da Pãozinho, no Shopping Elo Mall. E agora a nossa mais recente loja, que você está nos devendo uma visita. Eu tô devendo mesmo. É, fica na Avenida Tancredo Neves, no Pátio Laranjeiras, próximo a Newton Lins ali. Ah! Tá crescendo, era só uma loja, já se montou uma nova e assim vai. Agora eu quero uma música de suspense, por favor, Ricardo. Vou lá mesmo, viu? Que eu tô devendo mesmo. Podem ir. Cadê a música de suspense? Porque a Gisele vai entrar agora. Vem, Gisele linda, mas entra desfilando. E o palco é todo seu. Entra desfilando. Olha. Fica aqui do meu lado. Fica aqui do meu lado. Ficou linda. Ficou linda nesse rosa. Maravilhosa. E olha só a camisa, dá pra ir pra igreja, né? Tu vai pra igreja, né? É. É evangélica. Quero dizer que a igreja evangélica salva realmente, salva vidas. Olha aqui, ó. Que linda que ela tá. Você que escolheu a roupa, né? Foi. Tá emocionada. Quero agradecer a todos, né? Agradecer toda a produção, agradecer o Espaço Maria. E agradecer também lá ao Espaço Amanda, né? E Estilo de Maria, né? Agradecer a todos, né? Primeiramente, Deus, obrigado por ter me dado essa oportunidade, né? De falar da minha história, né? Muito obrigada por porque tudo. Porque ela dá testemunho, ela tá, né? Ela tá assim emocionada, porque quando a gente dá testemunho de dificuldades que a gente enfrenta. Deixa eu ficar aqui um pouquinho do lado dela aqui. Ah, todo mundo quer ficar do lado dela, larga, sai. Só um pouquinho. Olha, quando a gente dá testemunho e conta a história de vida, a gente acaba incentivando, influenciando as pessoas, né, Gisele? Ajudando outras pessoas que também querem sair dessa dificuldade, né? Isso é verdade, né? Por isso mais que eu escrevi, assim, porque muitas famílias passam por isso, né? E muitas pessoas também, né? Mas pra dizer pra todos que Deus é a solução do problema de nossas vidas. Que Ele é o único caminho que pode salvar e restaurar nosso, a vida. É nosso objetivo, né, Márcia? Eu fico assim tão feliz porque o nosso quadro cada vez ele cresce mais. E o nosso objetivo é esse, entendeu? É de buscar histórias assim que realmente possam nos emocionar. Que possam mostrar que há motivação sempre pra tudo. Que às vezes você pode ter um problema e nunca é o fim. Você sempre tem que buscar uma motivação interna e esse daqui é um exemplo pra gente. Eu quero agradecer, né, que todo mundo que participou de mais essa transformação de vida, né, que é a nossa querida Maria Azevedo, coisa mais linda desse mundo, do estilo de Maria. Gente, a Márcia, é sério, ela é super modesta, porque pensa numa mulher linda e de um astral assim maravilhoso. Ela é maravilhosa. Eu não sou mais bonita do que você, meu amor, não adianta. A gente tem a nossa beleza, né, mas aquela beleza humilde que a gente tem que aceitar, né? Porque não tem outra coisa. Divan, muito obrigada também. Eu que agradeço. E eu espero que você vá visitar hoje a gente lá. Ah, hoje eu não sei se eu vou conseguir. Minha sexta dizendo, não sei se eu vou conseguir. Eu vou pegar minha mãe pra dar um passeio com a minha mãe. Talvez aproveita, eu leve ela. Márcia, eu quero até aproveitar aqui. Quero mandar um grande beijo pra minha mãe, pra minha avó, pra minhas tias, que hoje é o dia delas, né? Não tem como deixar de agradecer. Desejo feliz dia das mães. E feliz dia das mulheres. Né? Ah, todos os dias é o dia, dia das mães, dia das mulheres. Feliz dia das mulheres. Um beijo enorme. Principalmente para as parintinenses, né? Que estão ligadinhas lá no Agora.
né, mandar um super beijo pra minha mãe e pra minha avó que estão me assistindo e todas as mulheres que... E a mãe da Maria é a fã número um dela, viu? É, feliz dia das mulheres também pra Gisele e pra todas vocês, viu? 12 horas e 1 minutinho. É, vai ser contigo. Bom, gente, quinta-feira, Dia Internacional da Mulher, é um dia muito especial e é o dia que você poderá ganhar, isso mesmo, esse ventilador das lojas de variedade Salmo 91, esse dedinho é da Vanessa, que apareceu aí, nossa produtora, e também essa linda cesta maravilhosa com os produtos da importadora Três Elefantes. Tudo isso daqui a pouquinho no programa da comunidade. Olha, nós vamos para um breve intervalo comercial, mas daqui a pouco a gente volta com as notícias, sabe de quê? De polícia. Dois irmãos de 10 e 13 anos e uma grávida de 2 meses foram baleados ontem à noite durante uma tentativa de assalto na zona norte da capital. É já já no programa da comunidade.